Olá, começa agora mais uma edição do programa Espaço Parlamentar aqui na TV Câmara Jacareí, a TV pública da cidade. Aqui você conhece um pouco mais sobre os trabalhos feitos pelos vereadores de Jacareí. Meu convidado hoje é o vereador do PSDB, Rodrigo Salomão, e quem vai me ajudar a conduzir essa entrevista é o jornalista Márcio Martinelli. Muito obrigado pela participação de vocês aqui no nosso programa. Eu queria começar essa entrevista, vereador, falando sobre a assinatura recente do CAF, do prefeito Isaías Santana. Ele foi até a Brasília assinar o documento, o Senado já tinha aprovado anteriormente e agora realmente está prestes aí a começar algumas obras de importância na cidade. Eu queria que o senhor falasse sobre essa situação que Jacareí vai, a partir do ano que vem, ter várias reformas, várias obras. Queria que o senhor comentasse. Primeiramente aí, um abraço aos telespectadores da TV Câmara. Obrigado pelo convite, Rodrigo Márcio. Prazer aqui estar participando com vocês. Realmente essas obras do CAF, esse empréstimo, CAF, que é o CAF, é a Cooperativa Andina de Fomento. É um banco aí latino-americano e Jacareí foi bem avaliada e se tornou apta a receber esse empréstimo. Ou seja, é como você, a senhora, vou falar para a senhora, para o senhor que está nos vendo em casa. O banco analisou as contas e viu que a cidade tem capacidade para honrar os pagamentos desse empréstimo. E qual a importância disso para o município? São obras que o município teriam, só teria capacidade de realizá-las nos próximos 15 anos. E talvez aí nos próximos 3, 4, vamos conseguir realizar essas obras nos próximos 3, 4 anos. São diversas avenidas. Entre elas, vou citar algumas, nós vamos fazer a interligação do anel viário que vai ali da Getúlio Vargas, na primeira entrada de Jacareí, cruzando ali a Avenida Davilino, passando pela Bica do Boi, onde a Secretaria hoje de Mobilidade Urbana, ali na Malaquiaça, será construída a terceira ponte. Vai sair lá na Castelo Branco, que é aquela entrada da Heineken, essa entrada será duplicada e uma avenida cortando ali pela Vila Ita, Terra de Conceição, saindo lá na região de Esperança, na Lucas Nogueira Garcês. Também teremos um novo acesso ao Parque Meia Lua. Hoje, todo mundo que pega a Davilino, passa de frente o UPA, seguindo a Davilino, para todo mundo ir fazendo o trajeto na cabeça, chegando lá na frente, a Davilino morre na Getúlio Vargas. Ali, se você for reto, é onde está a Secretaria de Infraestrutura. A gente vai fazer aquele acesso, vai asfaltar até lá no Parque Meia Lua. O Parque Meia Lua terá um novo acesso para que o munícipe, morador daquela região, não precise pegar a Via Dutra para chegar no Parque Meia Lua. E ainda interligaremos com a Via Oeste lá em São José. O Felício deve chegar à Via Oeste. A gente faz o traçado para que o cidadão de Jacareí e o cidadão de São José tenha um novo acesso aí às duas a essas duas cidades. Além disso, teremos uma nova interligação ali, são tantas obras aqui que eu vou consultar aqui, entre o Maria Amélia e o Campo Grande, e uma ligação entre a Nilo Máximo e a Geraldo Scavone para escoamento ali da produção, principalmente das indústrias que ali existem. Eu sou morador daquela região e a gente vê os caminhões trafegando ali, carregado de vidro da Sebrae, uma importante empresa para a nossa cidade, mas circulando no meio dos bairros, então a gente vai ter uma nova via de escoamento. Além disso, serão feitos mais cinco parques na nossa cidade. Ô Rodrigo, aproveitando essa questão do CAF, eu gostaria de colocar uma situação. São 240 milhões, né, são 16 anos de pagamento, em juros bastante favoráveis se comparados com o banco privado. Gostaria de falar em relação à Defensoria e ao Ministério Público. Tem aí um entrave que ainda está para ser solucionado entre executivo e essas outras instituições. O senhor acha que isso pode causar algum tipo de problema para essas 15 obras que o senhor citou? Na verdade, hoje o que acontece é que nós temos uma procuradoria e uma promotoria. Graças a Deus, a promotora se aposentou. Ela atrapalhou por muitos anos aí o desenvolvimento de Jacareí. O pessoal do Residencial Manacás, ou diversos condomínios aí que o digam, atrasando o desenvolvimento da cidade. Uma profissão que, infelizmente, é bom quando a pessoa deixa o seu serviço e deixa saudade, se aposenta e deixa saudade. A promotora, ela não vai deixar saudade. Além disso, nós temos uma defensoria pública que faz o papel público-partidário. Você vê uma atuação partidária, uma atuação de esquerda tentando prejudicar de qualquer forma aí o desenvolvimento da cidade. Recentemente,
tivemos aí, o defensor público conseguiu uma liminar com a juíza aqui, com a Rosângela. E agora nós vamos tentar suspender o plano de mobilidade urbana. Isso é um absurdo, porque para fazer partidarismo político, eles não veem a consequência que isso possa trazer para a cidade. Enquanto não reverter e não tiver um plano de mobilidade urbana, o município vai parar de receber aí os repasses federais. Dinheiro do governo federal, que é de suma importância para que a gente toque a cidade, principalmente nessas áreas. O plano diretor está parado há um ano também, por conta plano da suspensão. Diretor, né? Então, tudo que a gente faz é uma briga na justiça, perde aqui e daí eles passam vergonha porque reverte em São Paulo. Esse é o jeito PT de governar, de atrapalhar o desenvolvimento da cidade. Mas, seguindo fortes aí, acreditamos na justiça, esperamos aí... em breve, está revertendo essa sentença descabida que foi emitida aqui pela juíza de Jacareí, respondendo aí um pedido da Defensoria Pública. O senhor acha que esse empréstimo corre risco de não dar certo por conta dessas interferências? O empréstimo não corre risco, o empréstimo já saiu, já foi assinado. Mas as obras... O que acontece é que o dinheiro ele não vem para os cofres da prefeitura de uma maneira. É como você vai fazendo as obras, vai... contratando, fazendo as licitações e vai sendo liberado esse pagamento. Você tem que comprovar naquilo que foi gasto. E quando você tem um impedimento na justiça, essas obras acabam demorando. É uma pena, porque nesses tempos de crise, muitos pais de família aí passando necessidade, procurando emprego, e daí sim, isso é o maior programa social que você pode fazer, é gerar emprego, para que o pai de família, a mãe de família tenha dignidade de lá, sustentar os seus filhos. Infelizmente, a Procuradoria do município aí trabalha contra o nosso município. Ainda falando na questão de dinheiro, a gente teve esse ano o primeiro ano da implantação das emendas impositivas, né? O dinheiro foi... Os vereadores tiveram 1,2% do orçamento para poder remanejar, metade obrigatória para a saúde. E a gente teve, então, esse ano que foi a primeira vez. Para o ano que vem, o senhor já está pensando para onde vai destinar o montante de dinheiro, já tem a base de critério? Eu queria que o senhor falasse também disso. Primeiro, o prefeito precisa liberar as emendas impositivas esse ano. Nossa, ainda não foi liberado nada aí pela queda de arrecadação. Esse ano, cada vereador aí teve pouco mais de R$700 mil e eu destinei quase que tudo para a área de saúde. Sendo R$400 mil para a reforma das enfermarias da Santa Casa. Então, quando sair esse dinheiro, nós vamos deixar aquelas enfermarias num padrão de convênio. Eu pude acompanhar a Lisete fazendo as cotações, vai dar para a gente fazer bastante coisa. Eu sou médico na Santa Casa, meu primeiro plantão lá foi em 2002. Está fazendo 17 anos que eu trabalho lá. Uma das questões de honra do meu mandato era transformar aquela Santa Casa um hospital acolhedor, um hospital decente, onde a gente pudesse atender de maneira digna ao município de Jacareí. Várias vezes, Márcio, passava lá um cenário de guerra, maca no corredor, um hospital fedido, cheirando mal, as pessoas em condições insalubres, a gente lembra, às vezes não tinha nem lençol, papel higiênico para os pacientes ali usarem na Santa Casa. Então, nesse primeiro ano, procurei destinar quase que tudo que era possível. Preferi até não destinar para as outras áreas e colocar tudo na saúde. Então, foram R$400 mil para a Santa Casa, para a reforma das enfermarias, mais R$100 mil para a Santa Casa, onde a gente juntou 9 vereadores para que a gente possa comprar novos equipamentos para o centro cirúrgico. E eu opero lá, faço as cirurgias do SUS, voltei a operar as pacientes do SUS desde que iniciei meu mandato. Era um compromisso meu com a população de Jacareí, e a gente vê que precisa manutenção de troca de ar-condicionado, de foco cirúrgico, mesa cirúrgico, carrinho de anestesia. Então esse dinheiro vai servir para que a gente faça aí, dê um atendimento com mais qualidade para a população de Jacareí. E R$150 mil também para a área de saúde, foi para o Hospital São Francisco, para a reforma e construção do novo centro de parto lá. E R$35 mil vai para a reforma daquele campo que tem ali na subida da Elmira Martins, ali no entrocamento do Jardim das Indústrias, Alto Santana, que eu consegui mais uma emenda do Eduardo Cury, de R$100 mil, a gente vai juntar com esse valor e ali nós vamos fazer um campo society para a população daquela região.
E para o ano que vem, você me perguntou, se me permite. Então, a gente já vai destinar um valor para a ONG Doutores Coloridos, a ONG Espaço Mulher, construção de academia do ar livre lá no Jardim de Indinha, castração e microchipagem de animais, parquinho lá no Igarapés e aumento da capacidade do setor de oncologia lá do Hospital São Francisco. E a gente tem ainda um recurso disponível, a gente está vendo onde vai aplicar ainda. Vereadora, ainda falando um pouco sobre investimento e gasto público, um dos seus primeiros projetos, assim que o senhor entrou aqui em 2017, foi um projeto de resolução que tentava congelar, né, o salário tanto dos vereadores, também teve um outro à parte que versou a respeito dos secretários do prefeito, até 2036, quer dizer, os subsídios ficariam congelados no valor atual até 2036. Não vingou por questão de constitucionalidade, mas eu queria me ater ao mérito do projeto. O senhor crê que essa questão do gasto público tenha sido tratado com uma relevância significativa pelo governo? Eu acho que é um governo que fechou as torneiras, tanto que as notas que você tem do Tesouro Nacional, nós levamos Jacareí de nota C para nota A naquela avaliação que eles fazem. Na planilha que eu tenho, para você ter uma ideia, a nossa arrecadação esse ano, por conta dessa crise que o país passa, ela já caiu em 120 milhões de reais. Isso é muito impactante para o tamanho do orçamento da cidade. E o governo, ele cortou esses... ele conseguiu economizar esses valores. Nós não vamos aumentar a dívida, o grau de endividamento da cidade. Então, acho que foi feito, sim, uma boa gestão. O meu projeto, na verdade, a gente não colocou ele porque eu só colocaria ele, e como eu não faço parte da mesa diretora, quem pode legislar sobre o salário dos vereadores é somente a mesa diretora. Então, não achei ético eu fazer isso com prefeitos e secretários, se não fosse feito isso também com os vereadores. Porque eu sempre brinco aqui que o pau do bate Chico tem que bater em Francisco. Então, mas falando também, nosso gabinete para o munícipe, tem no portal da transparência, é um dos gabinetes aí que, onde talvez eu acho que é o gabinete que tem os gastos mais reduzidos aí. Nós respeitamos o dinheiro público. O prefeito, ele informou que a prefeitura arrecadou exatamente 22% a menos, né, em relação ao ano passado. Mesmo assim, ele tomou a medida de congelar o preço do IPTU para 2020. Na sua visão, ele agiu certo congelando o IPTU? Como é que o senhor vê isso? Eu tenho um discurso totalmente diferente do que vem os petistas aqui e falam. A gente pega os vereadores do PT e sempre falam uma responsabilidade do prefeito congelar o IPTU. Na verdade, o ex-prefeito Hamilton Mota, ele tinha dado um aumento absurdo do IPTU uns anos atrás. E o gestor público tem que parar com essa mania do que o munícipe tem que pagar a conta. É muito fácil você pegar, o dinheiro está curto, você vai lá, aumenta a carga tributária do munícipe. Tem que melhorar a gestão, tem que diminuir os gastos públicos. É essa visão que nós temos que ter. Chega do munícipe pagar a conta de tanta incompetência. Aproveitando nessa questão de pagar a conta, de tributo, o senhor foi o responsável pela criação da Frente de Revisão dos Tributos em Jacareí, logo também no começo, né, em 2017. O senhor tem algum resultado após 3 anos, mais ou menos? Tem algum resultado que essa frente tem dado a gente? Sim, a gente tem dados constantes do CAGED, e Jacareí, por muitos meses do ano, aí, é a cidade que mais cria empregos na nossa região. Teve meses que a gente ficou até à frente de São José dos Campos, e além da função nossa de vereador, a gente também vai atrás das empresas. E eu posso falar que a Quartzolite a gente conseguiu, depois de uma luta grande, tive até que falar com o nosso secretário de desenvolvimento, Marcos Vignoli, chegamos até no governador lá em São Paulo, pressionei a prefeitura para eles montarem, começarem a funcionar o centro de distribuição que a Quartzolite abriu na entrada da cidade. A gente faz essas intermediações e agora, nos próximos meses, eles devem estar anunciando também a construção de uma nova fábrica em Jacareí, o investimento de 150 milhões de reais, já compraram a área lá no Pagador de Andrade, que uma arrecadação fantástica aí, vai aumentar bastante a arrecadação da nossa cidade. Um dos trabalhos que o senhor tem aqui na Câmara também foi a CPI da Provisão, que alguns meses atrás o senhor tentou convocar a Meire Guilarducci, que era superintendente lá, ela não compareceu, enfim, o senhor pediu um prazo, uma prorrogação de 180 dias, que vai vencer acho que no começo do 2020. Como é que tem sido essa investigação da Provisão? Que pé que está isso? Na verdade, a gente já está na fase da emissão do relatório. A gente conseguiu que a Meire viesse, a gente conseguiu fazer todas as oitivas
E o que a gente observou ali foi uma farra com dinheiro público, ainda mais na área de saúde, um desrespeito à população. Enquanto tinha gente ali, diretoria que ganhava 120 mil reais por mês, tinha gente morrendo por falta de exame, por falta naquela época que não se pagava funcionário, naquela época que a gente via que faltava papel higiênico, naquela época que não via lençol, mas a gente espera, daí cobra, daí eu vou cobrar a justiça, nós vamos emitir esse relatório aí para o Ministério Público, esperamos aí que nem da Fundação ProLar, a gente recomendou a prisão de 7 pessoas. Sei que o Ministério Público endossou e está na mão da juíza. A mesma juíza que libera aí sentença, às vezes para travancar a cidade, aí, o desenvolvimento da cidade de um dia para o outro, não, às vezes não faz o que tem que ser feito para botar bandido e quem rouba a cidade na cadeia. Vereador, nesta CPI aí, inclusive, o que chamou muita atenção foi a questão do conselho, né? O conselho era impressionante, como ninguém sabia de nada. Você não encontrava alguém no conselho que isso, né? Ninguém sabia realmente de nada. O senhor acha que falta um pouco da Câmara pegar um pouco para si e verificar se os conselhos estão de fato exercendo o seu papel, que é de deliberar? Nós iremos responsabilizar o conselho. Porque quem acha que é bonitinho sentar lá no conselho para falar, tem que fazer aquilo que é da sua função. E é espantoso, né? Esse é o jeito do PT de governar. O próprio maior bandido da história desse país, que é Luiz Inácio Lula da Silva, sempre usa o mesmo discurso, que não era ele, que não sabia de nada. E aqui eles fazem a mesma coisa. Para a gente encerrar o bloco, teve uma mudança recente no horário das sessões ordinárias, por um projeto do vereador Paulinho dos Condutores e uma emenda da vereadora Sônia, que colocou a sessão às 6 horas da tarde. A gente já sabe também que tem um projeto do vereador Juarez Araújo para tentar voltar às sessões às 9 horas da manhã. Na sua análise, foi uma boa mudar a sessão para a noite? Como é que o senhor viu essa situação? Na verdade, eu acho que a sessão ela tem que ser totalmente reformulada. Então, eu estou acabando de lapidar um novo projeto com o vereador Abner, que nós vamos propor no caso. Acho que do Juarez não volta, acho que não tem que voltar para amanhã, a gente tem que dar chance para os munícipes participarem, mas a gente tem que enxugar essa sessão. É muita perfumaria, às vezes a gente começa uma hora e meia, para ler moção disso, moção daquilo, coisa que não agrega em nada o trabalho legislativo, e hoje pelo portal da transparência, isso pode ser verificado aí no site da Câmara Municipal. Os requerimentos, pedidos de informações, por lei eles têm que ser lidos. Eu acho que deve ser, lê os pedidos de informações, lê os requerimentos, vota seus projetos e torna-se facultativo o tema livre. Para a pessoa, ela apresenta ao vivo ou ela pode optar de gravar isso durante a semana na TV Câmara e na hora da sessão aquilo pode ser exibido. Então, se na hora tiver um tema polêmico, alguém quiser transformar no ao vivo, tem essa opção. Se não, gravado e ia colocar as imagens. Tá certo, a gente vai então dar uma parada aqui no nosso programa. Daqui a pouco o Espaço Parlamentar volta. Até já!